that the maker of heaven wouldn't love me and know me by name. In a world where I feel like a stranger, his love came and found me the same. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you, all in you. Everything I need is found in you, found in you, Jesus. What is love that the God of the heavens would stoop down to love me with grace? In the midst of my pride and rebellion, his love wouldn't give up the chase. In each breath that I breathe. Chegou, pai! Fala pro povo aqui! Aqui eu tô de vapor outra vez, ó! Olha aqui, ó. E o todo vapor chegou a todo vapor. Cheguei. Chegou. Já vou lá arrancar umas tilapas. O senhor não quer, não tá aguentando esperar amanhã? Não, vou comer umas tilapas lá. O senhor quer almoçar a tilapa amanhã, mas tá com medo amanhã cedo não pegar. Não pegar. Agora eu vi as lá na flor d'água, eu vou lá catar elas. Nossa, meu Deus do céu. E a dona Luzia também. O que ela fala? Menina! Menino, mas... Que isso? Vai morrendo de medo. Não tô não, ela tem me derruba, ela é muito pesada. Vamos nós. Não, me pula não, Pantera. Tá onde? Vamos, véi. Vamos pro vídeo. Vem. Ele quer... Pai, Pantera. Pai, por que que o senhor tá com a foice? Arranca a minhoca. Não tá enxadão? Aí, de volta pela calçadão, enquanto isso eu vou arrancando. Ai, enquanto isso eu vou arrancando. Ai, Jesus, amar. Gente, olha, nós estamos nesse sabadão. Uhum. Já vamos começar esse vídeo hoje mesmo. É. Ai, ai. Olha que lindo fim de tarde, gente. Por favor, Andréa, entendeu? É. Pai, cadê será a galinha para me mostrar pro povo? Hã? Então vou mostrar pro povo aos pavão, gente. Aos pavão. Gente, mas que coisa mais linda que tá esse fim de tarde aqui. São os quatro e a música. É. São quatro e... Ei, não, Pantera, para, Pantera! Ela me suja tudo. Nossa, Deus do céu. Pai, acha ela pra nós mostrar pro povo? Não sei, viu? É. Ela gastou, Adriana. Nosso pai amado, gente. Como é que pode? Aqui, vai achar. Olha lá o tamanho da garça, gente. Ué, tava aqui, Adriana. Não, ah, mas capaz que ela vai ficar. Olha lá a garça, gente. Olha lá. Que tamanho. Vai ter subido lá pra cima já pra aninhar. Não, pai, ela, não acho ela, não. Onde que ela dorme, o senhor acredita? Pai, vai lá ver o Chico, pai. Vai lá ver. Ah, não vai, mãe. Hã? Nossa, essa danadinha foi, hein? Ela tava aqui, com os pintinhos aqui. Ela vai estar por aqui, pai. Ele tá com alguma moitinha aí com o filho já, pra dormir. Ele vai estar dormindo já, viu? Será? Mas, ó, e ela dorme. Eu já procurei ela de tarde. Ela tá comendo sapeixe. É, sapeixe faz bem. E os gazanos, você botando? Quem? Tá, já tem 5 ovos já. Tem ração de cachorro lá? Não tem. Acabou a ração. Por quê? Olha, a árvore caiu. Olha, você vê o que dia do vento ali. Olha o pica-pau, mãe. Da cabecinha vermelha. Olha lá, ó. Saiu lá. Da cabecinha vermelhinha. Oh, mas... É? Olha o buracão que fez lá em cima, olha lá. É, e ele da cabecinha vermelhinha fica o dia inteiro. Então, que agora, olha lá, ó. Aí, vai tocar mais pra lá. Eu nem vejo se eu faço um velho.
que o senhor vai tentar caçar, pai? Não é possível, pai. Tá tudo tão seco, gente. Tá, o outro também. Ô, mãe! A senhora vai passar amanhã? Nossa, nem me pagando. Nossa, mãe. É. Ô, pai, você sabia que o senhor tá devendo uma passada pro povo? Ali? É. É. É, vocês dois. Nossa, como é que ele promete as coisas pra mim? Igualzinho meu voto. Eles querem prometer meu voto pro outro. Ai, ai, ai. Hã? Lá essa tem que ser na beirada do rio, Zelé. Mas tá tudo seco, hein? Então tá bom, hein, Brano? Hã? Secou tudo, hein? Ué, olha, você vê como a seca tá, olha, você vê. Menina, olha aqui, Diana, essa menina, Diana. Tá de volta. Ô, de volta, traz a minhoca daí! Olha só, achar um ouro que é minhoca aqui. Ô, Luzi. Nossa, tamanho de capa. Ó, amanhã eu que a Luzi ia passar ali naquela corda. Se eu permitir, eu prometi com ela junto, né? É. Lembra? É mesmo agora que eu lembro. Vai ser eu, Luzi, passar. Vai? Né? Ah, é. Só se for outra Luzia. Não, é você mesmo. Não prometi com outra Luzia, não. É você mesmo. Só se ele me amarrar, querida. É você mesmo. Só se ele me amarrar. É você mesmo. Não, mas essa pantera gosta demais de mim, Adriana. Não. Olha aqui, sei lá, essa ela só fica junto comigo. Como é que ela gosta desse jeito? Ah, não sei. Com vontade de morder. Não. Ela tá com vontade de dar um mordido dentro do seu treino. Ela não faz isso comigo, não. Hã? Nossa, mas que pesão, meu Deus. Nossa, meu Deus. Vai ter que passar lá mesmo, que tem mais. Que fácil, não. Pai, dá um grito no Divaldo de novo. Grita o Divaldo. Não acha, não. Tanto minhoca tinha naquela horta, viu? Ué, mas diz que era o criador de minhoca. Ué, mas tem que pôr água, né? Nossa, até pra criar minhoca tem que pôr água. Ah, não, larga a mão desses peixes. Aí, ó, viu? Pai, mas não é possível que não ache nenhum lugar mais molhadinho, aí. Não é, vai lá na beirada do rio, ó. Nossa, mas que coceira, Adriana. Do quê? A pantera. Ué? É o pelo. O pelo. Olha aqui. Não achou, não? Nem na beirada do rio tem minhoca? Nossa, Deus. Nossa, parece um, pelo amor de Deus. Ah, mas aí tá molhadinha, hein? Não tem, não. Não é terra de minhoca, não. Hã? Não é terra de minhoca, não. Só, não. Só lá mesmo, que aí tem uma horta, tem esterco, né? Hã? Ah, lá na Dona Rosa. Eu de volta vou arrancar lá. Olha, não parece uma mardita. Ai, pai, parece uma. É mesmo uma pra remédio. Só uma já tava bom? Nossa, Deus. Não. Achei um. Achei, é possível. Ah, mas se tem uma, tem mais. Pedacinho, Dran. Cata, segura aqui. Segura aí, mãe. Segura lá. Pedacinho aqui, bem. Deixa eu ver. Nossa, Deus. Não perde, não. Nossa, é o rabinho, pai. Então tem aí. Se tem um... O senhor cortou ela, pai. Vai que eu pego uma. Nossa, o senhor cortou ela, pai. Cortou. O rabinho dela. Vai aonde o senhor já tinha tirado, que a metade dela tá aí, ui. Tá não. Ué. É possível.
Nossa, mas se precisar de uma minhoca, falar assim, preciso de uma minhoca inteira pra nós... O jeito que tinha lá na horta, hein? Pra nós fazer remédio. Hã? O jeito que tinha lá na horta, Adriana. Pois é, né? Será que não tem, pai? Não se cavucar ela... Tá seco, eu cavuquei lá. Ah, o senhor cavucou já? Tá seco, não tem lá. O senhor viu uma galinha lá? Galinha? Choca, cheio de ovo. Lá no canteiro, não coisa? No canteiro, é. Então tá servindo pra chocar a quando é criamos de minhoca. De minhoca é chocadeira de galinha. Ó, mas eu tô esperando o senhor pro senhor vir ajudar eu, ué. O Divaldo não tá tendo tempo, não. Sobra tempo. Cadê o pedacinho? Esse pedacinho eu vou pegar uma. Vai pegar, mãe. Vai pegar só uma. O Divaldo vai trazer minhoca. Ele quer ter o gosto, mãe. Ai. Ele quer ter o gosto, mãe. Aí vai ter, pai. E tem mesmo. Olha. Aqui um pininho. Nossa, tem mesmo. Daqui. Mas você trouxe a coisa? Olha lá, tá lá. É mesmo. Aqui tem, pai. É bom quando acha aquelas grossas. Aquelas nervosas, né? Aí, outra aqui, ó. Aqui, um aqui, ó. Nossa, olha, olha o tamanho dessa. Agora que ela está aqui, pai, ó. Aqui, ó. Ó. Aqui, graças a Deus. Apareceu, ficou criando. Olha aí, ó. Aí, pai. Que isso? Minhoca, aí. Nossa, tadinha. Agora é, que ela... É, novinha, pai. Já vai pro bicho. Nossa, esse trem rodando dentro da minha mão é ruim, viu? Aí, ó. Nossa, agora que ela está vermelhinha ainda, olha. Nossa, pequenininho, fiotinho. Fiote, pai. Criando agora. Eu ponho umas duas, né? É. Tá feliz agora, pai? O que o senhor achou? Ai, graças a Deus. Achei esse minhoquinho pequenininho, mas... O senhor falou que achou o quê? Ué, achou o ninho? Achou o ninho, mas está bom, chega. Olha lá o avestruz. Vai pisar, né? Aí, Pantera! Ei, Pantera! Olha a minhoca aqui, velho. Olha que tanto que é lindo aqui o vem fim de tarde aqui, mãe. Ó, Pantera, pelo amor de Deus, né? Pai, Dani. Vamos pro Divaldo arrumou isso aqui? Pai. O que o senhor trouxe? Tô louco com você então, Débora. Por quê? Essa aqui é o que eu trouxe? Não. Mas por quê? Ó, você arrumou essa aqui? Ué, essa mas... não é minha, não? Uai, você tá ficando doido? Essa aqui é, ó. Essa. Mas cadê as boinhas? Não é essa nenhuma, não é, Adriana? Na onde será que tá, então, a do senhor? Não é, não. Sabe por quê? Porque a minha tem boia e eu não tinha pezinho assim. Ué, onde será que o Divaldo arrumou isso? Não. Ah, eu acho que o Divaldo certo fez, né? É, ué. Não. Mas não tá as tuas. Acho que as tuas tá ali em cima, ó, da casinha. As minhas tem boinha. Uhum. Cadê a minhoca, Luzinho? Você coisou. Elas no meio aí, ó. Eu sei aí. Que você tinha comido elas. Nossa, tá achando que eu tô com minha mãe. Fazer igual o Lucas, né? Foi pescar, eu levei. Eu abri pra pescar com o Lucas. Ele era pequenininho, tinha uns quantos? 10 anos? Ah, uns 8. 8 anos. Aí comprei um. Comprei um vidro de. Uma lata de milho verde? De milho verde. Ah. Aí fui pescar, quando eu voltei, o Lucas tinha comido milho verde tudo. Comeu tudo? Comeu o milho verde. Perguntou pra ele, uai, Lucas, cadê o milho? Falei que é pra comer, comeu o meu milho verde. Comi. Ué, pai, mas pesca com milho verde? Pesca lá pra pesca com milho verde. Não é possível. Comeu danado. Olha lá, que é isso? Nossa. Banana? Que é isso? Linguiça? Quem que deu linguiça pra você? Nossa, mas que é isso? De volta, você escutou o grito do pai? Ah, Divaldo, traz aí a minhoca. Chadão, não. Nossa. Ganhamos linguiça. Que benção. Nossa, isso que é minhoca, hein, Divaldo? Mostra pra lá pro teu sogro. Isso que é minhoca. Para, Pantera. A Pantera tá querendo comer a coisa.
Olha aqui, Celeste. O que, que é minhoca de volta? O senhor vai deixar aí, mãe, as minhocas vai se escapulir? Aqui ali tem, tilápia, ó. Ai, vou ficar na beirada aqui não, com a panqueira, se ler da derrubeu o dedo da sonda. Ué, já vai pro outro? Não, né? Tá gravando? Atacando a vida, Deus. Vou subir com os mosquitos, tá me comendo viva. Não. Finalzinho. Deixa eu ver, pai. Não é possível, Edivaldo. Vou lá em cima ali, naquele ali, ó. Vamos mostrar pro povo. Peguei duas. É um pouquinho d'água aí, Adriano, sei. Já tava aí, já pegou duas, pai? Ai, que delícia. Adriano. Oi. Assim, pega a água aí. Pega aí. Fio mesmo. Na onde que pega a água, aonde, né? Fala, aonde que pega a água, Adriano? Não, não, mãe. Aonde? Ah, não, mãe. Você vai ter que cortar. Ah, tem, ó, um, ó. Tem ah. Um, dois, três. Uai, eu não vou não, pra me sussinhar. Nossa, essa ah, parte, ela, essa parte, ela vingar a panela. É. Vai dar um vídeo. Pô, nossa. Né, Adriana? E eu, vídeo, eu não vou. Porque você sabe que... Ô, Luzinha! O bicho é mau, hein? Ah, panteira, vai comer minha silapa não? Já é pouco. Até pouco. Nossa, Deus do céu. Vai lá, panteira, derrubar ele, vai. Nossa, mauzinha. Uai, não é assim que você queria eu? Mas vai comer essas pequenininhas? Ah, não vai, sei, velho. Ah, não, tem que esperar essa noite. Vamos pegar com as bitelonas. É. Não, mas se nós não achar as bitelonas, nós comemos as pequenas, mãe. Sem peixe, vocês não ficam. Mas você tirou ela, Luiana? Mãe, mas o que é isso, Edivaldo? Esse pescador? Que isso? A maré hoje não tá pra peixe, não. Que ele tá andando que nem barata tonta nesses açudes. Ele começa num... Ah, esse aqui não tá bom, não. Ele não tem sustento. É, aí ele veio pra esse aqui, gente. Aí você vê. Não, ele não tem sossego. Ele não serve... Ele não serve pra ser pescador, não. Já deu uma briscadona boa, hein? Ah, deu? Não é possível, pai. Eu ouvi daqui. Que tal nós comer uma carpa assada? Ai, ai. Gente, o pai tava aqui, agora ele foi pra lá. Olha lá. Olha lá, ele foi pra lá de novo, gente. Não, ele não tem sossego. Não, ele não tá tendo sossego. E o Divaldo parece que já desistiu. Ah, pai, tem dó, amanhã nós pega no sol quente. Ah, uma não. De pequena. Quatro, Juliana. Sei o que ele tá fazendo ali, não, viu? Hã? Já desistir, gente, porque agora de noite. Não pega, né, pai? Se eu pedir, eu vou soltar. Ah, o senhor vai soltar? Pequena, né? Amanhã eu quero pegar a grande. Né? Pegar as grandes, né? Ali, pai, onde tem uma lá, olha lá porque o senhor derrubou. Então o bicho que pegou, Dra. Hã? Ele, o. Cacete. Que? Não, o emu que tirou? Ué? Vai. Valeu, pai.
Agora nós vamos fazer. Agora nós vamos fazer pastel. Fim da noite. Só... Nossa, olha aqui que é morcego. Olha lá, que tamanho daquele. Aí! Nosso Deus! Nosso pai do céu! Uai, não, mas esses aí, se chupar. Nossa, o que, que é morcego? Gente do céu, vocês não estão vendo. Olha lá, filhapinha, guarda boiando lá. Olha aí, nossa, mas que tamanho. Cadê a minhoca? Vou levar a minhoca de volta. Põe ela dentro da casinha lá, que amanhã vai pegar ela. Olha lá, gente, que tamanho de morcego, pai. É. Olha, pelo amor de Deus, esse tá tudo... Onde será que eles dormem? Nossa, vai aqui. Mas o pai tá querendo pôr água na minha. Pai, isso não é aquático, pai. Não é possível que o senhor tá querendo pôr uma aguinha pra elas não morrer, pai. Pai, isso aí é da terra, não é aquático. Não, não fala que o senhor queria pôr uma aguinha aí dentro, não. Fica molhadinho. Nossa, Deus do céu. Vamos embora. Alguns centímetros depois. Gente, olha aqui. O que é pastel que deu? Tá com fome, pai? Até com os olhos brancos. Nossa, Deus do céu. Aí, gente. Já vamos. Já tá, né? Nós, eu nem gravei nada, gente. Que eu fiz pastel com carne, batatinha e queijo. E mussarela. Vai ficar bom, pai? Amanhã vai. Hã? Amanhã vai comer os peixinhos. Não, bem, tá ali. Já pus pouco, pai? Amanhã vai ficar com uma sussurra pra aquela lá. O senhor ficou triste, hein, pai? Pai, mas o senhor tava pra lá, pra cá, pra lá e pra cá. Não, hoje a maré não tava pra peixe, não? Não, mas certo que tarde já tava dormindo, né? De noite ela dormiu. De noite ela vai dormir. É que elas dormem com a galinha, pai. O senhor viu que as galinhas já tava no puleiro, né? Amanhã cedo elas acordam, aí eu vou lá e cato elas. Ah, então tá bom. Então vamos fritar aqui, né, gente? Já pus o olhinho aqui. Esquentar. E vamos que vamos, né? Fazer fritar esse pastelzinho. Cadê a... Ah, e hoje, gente, o Edivaldo com o Gabriel pra cidade ia chegar às 5 horas da tarde. E o pai queria vir comer pastel com caldo de cana, né, pai? Mas aí eu passei lá na... Lá eles lá na casa. E aí? E aí, Edivaldo? O que, é que você falou pra mim? Teu pai que vai ter que ir lá buscar? Olha aqui, gente. Ó, ele gosta, Edivaldo, mas gosta que o genro vai, pega e morre. Chegou aqui. Aí passei no mercado e falei, ah, vou levar um pouquinho. Não é possível, pai. O senhor cortou a Raduana, mãe. Olha, você vê, mãe. O que aconteceu? Ele queria vir pra comer. Assim, mas você vai levar refrigerante? Uai, mas não vai fazer o caldo de cana? Falei, ah, mas aí eu falei, ah, eu de volta pro Gabriel na casa. E não vai chegar lá, não vai pegar eu nem comi lá porque mato. Nossa, pai, não é possível. Nossa. Mas nós ia junto com o senhor, pai. Abrindo os pochetes. Olha aqui o que virou o nosso caldo de cana, gente. Ah, não. Vou tomar, né? Isso! Ele ama, mas gosta que o Divaldo morre. Aí ele ficou com medo, mãe, de ter que moer sozinho. Ter que buscar a cana lá na roça sozinho. Mãe, o que a senhora falou pra ele? Ele tá muito preguiçoso? Uai, tá. Ainda quer comprar um sítio. Fala direto, né? Tá. É, eu ia comprar um sítio, mas tá bem molão. O senhor aguenta, pai? Mas eu e ela. Hã? Eu e ela pra tomar com nós, tomar conta. Mas a mãe tá cascando de quinta, né, mãe? É difícil trazer pra rua. Assim. Essa luzia é difícil. É veaca, gente. Ela morre, ela fala. Nasceu na rosca. Nasceu lá no fundo do Cuiabá. Que dano gostoso. Nossa, pai. Muda, gente. As coisas mudam. Então, gente, o nosso caldo de cana, aí o que, que o pai trouxe? Edivaldo chegou morto de canseira e falou assim: nossa, eu vou ter que ir lá buscar a cana, Adriana. Eu falei assim, Edivaldo, o pai trouxe uma coca rafanta. E você não brinca. Não brinca desse
indo lá na roça então buscar. Sabe que você você pensou bem, seu Laércio? Peona, mas eu pensei, falei, vai chegar lá que vou coitar cansado. Eu acho que não tô com aquela prastinha. O senhor não tá hoje, pai? O senhor hoje, o senhor não tá? Nossa. Que nem aquele dia, pai? É precisando torrar café, o que que falou? Ah, né? Gente, amanhã não, eu falei pra mãe, mãe, vamos torrar café, ah, o pai torra. E eu não vou torrar, não. É. Falou desse jeito, olha, falou, mãe? Que jeito que tá. É. Mas quer amanhã vai café, ter que torrar não? Café, pai? Amanhã? É, ué. Eu vou montar um motor do Aí, mas será que chegou as peças? Chegou, então já mandaram. Pegou tudo aqui, pegou tudo. Ah, já pegou? Já pegou. Não é possível, mãe. Eu quero dar catar as tilápias, quando vocês falam almoço, eu monto pra ele. Nossa, a, não, a tilápia é quem? Tilápia o senhor quer, pai? A tilápia tá fácil, não, tá, Adriano? Então eu entro aqui, porque nem que eu entro aqui raçudo lá e a pequenininha pega muito. Fala, pai, fala, pai. Nem que o senhor, pega na unha, pai. É que as pequenininhas lá vai acabar e tirar. É, meu velho, eu pegou 17 para 300 gramas, uma cara tão maior. É que eu nem para frio de cabeça tudo, que era o rabo e tudo. Rabo e cabeça, mãe. É, né? 17. Porque eu vou meter lá amanhã, rua. O senhor não quer um frango caipira? Ué, se você quisesse matar uma galinha, eu queria. Aí, mãe, tá vendo, mãe? Olha, colocando caroço no seu peixe, pai. Você viu o reitão dela? Mãe, nós faz aquela sopa peixinho do caldo. É melhor, peixinho frito é melhor que a galinha, inclusive. Uhum. Não é? E mas faz tempo que nós não comemos uma galinha, né, Deus? Faz tempo que nós comemos um peixinho. Nossa, Deus, o que que nós faz? A galinha ou o peixe? A galinha ou o peixe? É porque dois. Hoje... É mesmo, faz os dois, vai. É verdade, velho. Se ela comer o peixe, eu quero ver. E se você comer a galinha, você vai ver. Nossa! Vou ficar despreocupado. Esses dois... E hoje a mãe queria pastel, gente. E eles trouxe o pastel, a massa, trouxe a carne, porque queria o pastel com caldo de cana. É. Senão nós fazia, tinha feito a galinha hoje, mãe. Pois é. Nem pensou, né? Ah, mas tá bom, né? Queria pastel, velho. Com caldo de cana, né? Isso. Olha o caldo de cana, gente. Então vamos fritar, né? Tá bem. Olha aqui. Que delícia. Pastel, pica um pastel aí. Pai. Fica um pastel aí, bem. Pega. Fica aí, pai, no meio. Vê, eu pus um queijinho, vamos ver. Olha o queijinho, Adriana. Olha o queijinho. Nossa pai, que isso. Perdi o pastel. Que isso, pai, o senhor não tá sabendo? Olha aí, sei, gente. Adriana, eu perdi o controle. Olha só, que delícia, tá bom? Comei. Pai, o que que virou aí, ó? Ah, é a guarapa nossa aí, ó. A guarapa nossa? Não, de volta do fundo, né? Ei, mas esse homem... Gostou. Olha aqui, gente. Olha o queijinho. Tá bom, pai? Muito bom. Muito bom? Uhum.